Eu enterrei o corpo do meu sogro no subsolo da nossa casa em Alfama, no dia em que deveria ter sido o mais feliz da minha vida. O cheiro de terra úmida misturava-se ao perfume das flores de laranjeira que ainda flutuavam no ar da igreja, e enquanto os sinos repicavam em comemoração, eu sorria para os convidados, sabendo que o velho miserável apodrecia a apenas 100 metros dali, envolto em sacos de cimento fresco. Minha noiva, agora esposa relutante, jurou amor eterno diante do padre, mas seus olhos traíam o pavor, o mesmo pavor que eu plantara nela com um simples pedido que ela ousara negar. Aquele gesto era insignificante, apenas um beijo na mão, um reconhecimento público de submissão, de que ela era minha, inteira, sem sombras do passado que me assombravam. Mas ela recusou, com um riso nervoso que ecoou como uma sentença de morte, e nesse instante, o véu da ilusão rasgou-se, revelando o veneno que corroía nossa união desde o início. Eu não era mais o homem apaixonado que cruzara o Douro para conquistá-la, eu era o executor de uma vingança que nascia das cinzas da traição, e Lisboa, com suas ruas labirínticas e segredos sussurrados pelo vento atlântico, seria o palco perfeito para o meu julgamento final. O sol de verão batia impiedoso nas escadarias da sede de Lisboa quando eu a vi pela primeira vez, anos antes daquele dia fatídico. Eu era Miguel, um advogado de 30 e poucos anos, com as mangas da camisa enroladas e o peso de casos perdidos nos ombros, lutando para me firmar num escritório modesto no Chiado. Ela era Inês, filha de um industrial do vinho do Porto, com cabelos castanhos que dançavam como as ondas do Tejo e olhos verdes que prometiam tempestades. Nosso encontro foi num café na Rua Augusta, onde o aroma de pastéis de nata se misturava ao sal do mar próximo. Ela ria alto, gesticulando com as mãos finas adornadas por um anel de família que brilhava como uma coroa. Você parece alguém que carrega o mundo nas costas, disse ela, inclinando-se sobre a mesa de ferro forjado, seus lábios vermelhos curvando-se num sorriso que me desarmou. Eu ri, pela primeira vez em meses, e contei-lhe sobre o caso que me consumia, um divórcio amargo onde o marido traíra a esposa com a secretária, deixando-a na rua com nada além de dívidas e um coração em farrapos. Inês ouviu, fascinada, e no fim da tarde, quando o sol se punha tingindo o céu de laranja, ela pegou minha mão e sussurrou: "Eu nunca faria isso a alguém que amo. Prometo." Aquelas palavras foram o alicerce do nosso castelo de areia. Namoramos por 2 anos, entre viagens ao Algarve onde nadávamos nus nas praias desertas de Sagres, e noites em que dançávamos fado em casas de Alfama, onde as guitarras choravam histórias de saudade que pareciam escritas para nós. Eu a via como a âncora que me impedia de afundar no cinismo da profissão. Ela, por sua vez, falava de mim como o homem que a libertaria das garras do pai, o velho António, um viúvo tirânico que controlava cada gota de vinho produzida nas vinhas do Douro como se fosse seu sangue. António era um homem de 60 anos, com a pele curtida pelo sol e olhos frios como o granito das quintas. Ele me desprezava desde o início. Um advogado de cidade. O que pode oferecer à minha filha além de papéis e promessas vazias? Rosnara ele na primeira vez que nos visitou em Lisboa, sua voz grossa e quando no meu apartamento apertado no bairro Alto. Inês defendia-me com unhas e dentes, mas eu via as rachaduras, as ligações noturnas que ela atendia no banheiro, as desculpas para visitas ao Porto que se estendiam além do necessário. Ainda assim, eu ignorava, porque o amor, em Portugal, é como o vinho do Porto, envelhece bem se você não mexer no sedimento. O pedido de casamento veio numa noite de outono, sob as folhas douradas dos plátanos na Praça do Comércio. Eu me ajoelhei, o anel de ouro simples que comprara com o bônus de um caso ganho, e ela chorou. Sim, mas eram lágrimas de alegria misturadas a algo que eu não conseguia nomear. Sim, Miguel, 1000 vezes sim, murmurou ela, e selamos o noivado com um beijo que selava também o destino. Os preparativos para o casamento foram um turbilhão, o vestido de renda de uma costureira em Coimbra, o banquete com bacalhau à brás e pastéis de Belém, a igreja da Conceição Velha, com seus azulejos azuis contando histórias de navegadores que partiam para o desconhecido. Mas à medida que o dia se aproximava, uma inquietação crescia em mim. Sonhos ruins me acordavam suado, Inês rindo nas vinhas com um homem sem rosto, António apontando um dedo acusador do túmulo da esposa. Eu atribuía à pressão, ao estresse dos últimos casos, um roubo de arte em Mafra que me deixara exausto. No ensaio do casamento, uma semana antes, pedi a ela o primeiro sinal: Inês, no altar, quando o padre perguntar se aceitas, beija minha mão. Mostra ao mundo que sou teu porto seguro. Ela hesitou, os olhos desviando para o chão de pedra fria. É bobo, Miguel. Vamos manter simples. Mas eu insisti, e ela concordou com um aceno relutante. O dia chegou como um vendaval. Acordei cedo no hotel em Alfama,
o ar carregado do cheiro de pão fresco das padarias. Meu melhor amigo, João, de barba rala e riso fácil, me ajudou a vestir o smoking, brincando sobre como eu parecia um toureiro pronto para a arena. Ela é sortuda, pá. Não a percas. Ri, mas o estômago revirava. Na igreja, os convidados enchiam os bancos, tias de Inês com leques de renda, colegas meus com gravatas tortas, o padre idoso com sua voz trêmula bendizendo o ar. Eu esperava no altar, o coração martelando como o sino da torre. Inês entrou, radiante num vestido branco que fluía como o Douro em cheia, o véu cobrindo o rosto como um sudário de promessas. O órgão tocava uma melodia suave, e por um momento, o mundo parou. Ela subiu os degraus, pegou minha mão, e o padre começou. Miguel, aceitas Inês como tua esposa? Sim, respondi, a voz firme. Inês, aceitas Miguel como teu marido? Silêncio. Seus lábios tremeram, e então, em vez do beijo na mão que eu suplicara, ela apenas apertou meus dedos, murmurando sim, com um riso nervoso que cortou o ar como uma lâmina. O salão congelou. Um murmúrio subiu dos bancos, e eu senti o sangue ferver nas veias. Por quê? Porque agora, diante de todos. O padre prosseguiu, confuso, e o podeis beijar a noiva veio como uma piada cruel. Beijei-a, mas o gosto era de fel. Na recepção, no terraço com vista para o Tejo, brindes e risos mascaravam a fratura. Inês dançava com o pai, seus corpos colados de forma que me revirava o estômago, ele sussurrava algo em seu ouvido, e ela ria, a mão no peito dele. Eu bebia vinho tinto, um Douro robusto, e planejava. Naquela noite, na suíte do hotel, enquanto ela se despia, perguntei, por que negaste o beijo? Era só um gesto. Ela virou-se, nua e vulnerável, os olhos endurecendo. Porque não sou tua propriedade, Miguel. Sou eu mesma. Dormi pouco, o ódio fermentando como mosto nas cubas. Na manhã seguinte, enquanto ela tomava banho, revirei sua mala. Encontrei uma carta amassada, datada de 3 meses antes. Meu amor, o casamento é uma farsa. Aguenta, e logo estaremos livres dele, teu pai. Assinada por António. O mundo desabou. Não era só traição, era uma conspiração, um plano para me humilhar, para herdar as vinhas através dela, me deixando como o idiota da história. O gesto pequeno. Era o teste final, e ela falhara, ou melhor, revelara a verdade. Saí do hotel sem acordá-la, dirigi até o porto sob a chuva fina que lavava as estradas de asfalto. A casa de António nas margens do Douro era um palácio de pedra, vinhas escalando as encostas como veias pulsantes. Ele me recebeu na porta, charuto na boca, sorriso de crocodilo. O casado chegou cedo. Problemas no paraíso. Empurrei-o para dentro, a carta na mão. Explique isso, seu velho filho da puta. Ele leu, riu, um riso gutural quicou pelas salas cheias de barris. Ah, Miguel. Você achou que ela te amava? Inês é minha. Sempre foi. O casamento. Uma ponte para as terras. Você é descartável. As palavras foram estupim. Na adega, onde o ar era espesso de uísque e poeira, lutei com ele. Seus punhos eram pesados, mas a raiva me tornava invencível. Um golpe na cabeça com uma garrafa de vidro, o creque surdo, e ele caiu, o sangue misturando-se ao vinho derramado. Não pensei, embrulhei-o em lonas velhas, cavei um buraco no subsolo com a enxada das vinhas, enterrei-o sob camadas de terra e cimento que misturei à mão. Quando voltei a Lisboa, o sol se punha, e Inês esperava mensagens no celular. Eu sorri para o espelho, a vingança começara. Os dias seguintes ao enterro foram um baile de máscaras que eu dançava com maestria. Inês notou minha ausência, ligou furiosa. Onde estás, Miguel? O pai disse que ias visitá-lo, mas ele não atende. Respondi com voz calma, inventando uma reunião em Coimbra, e ela engoliu, aliviada por eu não questionar mais o beijo negado. Mas dentro de mim, o veneno se espalhava como era pelas paredes da nossa alma. Lisboa, com suas colinas íngremes e elétricos rangentes, tornava-se meu labirinto de planejamento. Eu andava pelas ruas de Alfama à noite, o fado das tascas e quando como lamentos pela traição, e em cada sombra via o rosto de António, seus olhos acusadores agora mudos na terra. Comecei devagar,
como um vinho que se saboreia gota a gota. Contratei um detetive particular, um ex-policial chamado Rui, com cicatrizes de um assalto em Cascais e um faro para segredos que rivalizava com os cães de caça do Alentejo. Quero tudo sobre Inês e o pai dela, disse-lhe num bar enfumaçado no cais do Sodré, o copo de gin tónico suando em minha mão. Rui assentiu, os olhos semicerrados. Vai custar, mas se é podridão, eu cheiro. 3 dias depois, um envelope grosso chegou ao escritório, fotos granuladas de Inês e António em motéis baratos perto do Porto, abraços que não eram paternais, sussurros que não eram conselhos. Não era só manipulação, era incesto, um tabu que envenenava as raízes da família como a filoxera nas vinhas. O choque me paralisou por uma noite inteira, ajoelhado no chão de azulejos do banheiro, vomitando o jantar de mariscos que Inês preparara. Como? Desde quando? As memórias se reviravam, as ausências dela, as noites em que voltava com o cheiro de vinho e culpa, o jeito como António a olhava durante o jantar de noivado, possessivo, faminto. Eu me sentia tolo, violado, o homem que jurara portuguesa era o palhaço numa ópera de horrores. Mas o nojo se transformou em fúria pura, uma lâmina afiada que eu afiava a cada respiração. Não bastava o enterro, eu precisava destruí-la por dentro, desmantelar a fachada de pureza que ela usava como véu de noiva. Voltei ao trabalho, mergulhando em casos para mascarar a insonia. Defendi um assassino em Évora, argumentando insanidade temporária, e enquanto tecia mentiras para o júri, tecia as minhas próprias para Inês. Vamos viajar para o Algarve na lua de mel adiada, propus numa noite, enquanto jantávamos sardinha assada na varanda, o Tejo refletindo as luzes da ponte 25 de Abril. Seus olhos brilharam. Sim, amor. Precisamos de tempo só nós. Tempo, sim, tempo para eu plantar as sementes da dúvida nela mesma. Rui trouxe mais, documentos falsos que António forjara para transferir as vinhas para Inês, me excluindo como herdeiro putativo. E-mails entre eles, codificados com nomes de vinhos, o Toriga de 1985 amadurece bem, significando encontros ilícitos. Eu li tudo à luz de uma lâmpada fraca no escritório, as mãos tremendo não de medo, mas de excitação sádica. A vingança seria psicológica, um fado lento que a faria dançar até o colapso. Comecei com sutilezas, deixava recortes de jornais sobre escândalos familiares no Porto sobre a mesa de café, comentava casualmente sobre famílias destruídas por segredos. Ela ria, nervosa. Não somos assim, Miguel. Uma semana após o casamento, organizei um jantar com amigos em Belém, perto dos mosteiros onde monges outrora copiavam manuscritos de tormentos medievais. João estava lá, com sua namorada loira de Setúbal, e outros casais que bebiam cerveja Sagres e contavam anedotas picantes. Eu dirigi a conversa para traições. Sabem, no meu caso recente, um homem enterrou o segredo da esposa. Literalmente. Risos, mas Inês empalideceu, sua mão apertando o copo de vinho branco. Para te falar de trabalho, amor, murmurou ela, mas eu via o suor perlando sua testa, o mesmo suor que pingara no meu rosto enquanto cavava a cova. Naquela noite, no quarto, ela se aproximou, nua sob o lençol de linho, tentando reconectar. Sinto falta de nós, Miguel. Vamos fazer amor como antes. Eu a toquei, mas minha mente estava na adega escura, no peso do corpo de António nos meus braços. Fizemos amor, sim, mas foi mecânico, como um ritual vazio. Ela gemeu, fingindo êxtase, mas eu sussurrei no seu ouvido, diz-me um segredo, Inês. Algo que ninguém sabe. Ela congelou, os olhos arregalados. Por quê? Porque casados devem ser um do outro. Totalmente. Ela virou o rosto, murmurando algo sobre a infância infeliz, mas eu sabia a verdade, e aquilo a corroía. Os sonhos voltaram, mais vívidos. Eu a arrastava pelas vinhas, forçando-a a cavar sua própria cova, enquanto António assistia do além, rindo. Acordava gritando, e Inês me abraçava, sussurrando consolos que soavam falsos como notas de fado desafinadas. Eu comecei a segui-la, estacionava o carro numa rua lateral enquanto ela visitava amigas no bairro Alto, e via-a entrar em bares de jazz onde homens de ternos caros a tocavam de forma íntima demais. Não era ciúme, era confirmação. Uma noite, ela demorou horas, voltando com batom borrado e uma desculpa sobre uma amiga bêbada. Eu sorri. Conta-me da tua amiga. Como ela se chama? Marta, mentiu ela, e eu anotei mentalmente, para Rui investigar. O detetive ligou numa manhã chuvosa, enquanto eu tomava café na janela vendo os cais do Tejo,
A amiga é um amante, Miguel. Um enólogo italiano, trabalha nas vinhas do sogro. Encontros semanais. Meu coração acelerou, não de dor, mas de oportunidade. O italiano era a chave, um peão para sacrificar. Liguei para Inês no trabalho dela, uma galeria de arte no Chiado, volta cedo hoje. Temos de falar sobre o Porto. Ela chegou ansiosa, o casaco molhado pingando no chão de madeira. O que há, amor? Pareces distante. Sentei-a no sofá, segurei suas mãos frias, sonhei com o teu pai esta noite. Ele avisava para eu te proteger de algo sombrio. Seus olhos se encheram de lágrimas, ele está bem. Liga para ele. Não atende? Respondi, e vi o pavor genuíno, o primeiro sinal de que a dúvida brotava. Naquela tarde, dirigi sozinho até Sintra, as montanhas enevoadas como véus de mistério, e parei no mirador onde casais se beijavam sob a chuva. Pensei em nós, no início, puros como o oceano em lagos. Mas a pureza era ilusão, Inês era produto de um ninho de víboras, e eu, o tolo que tentara domesticá-la. Decidi, a vingança seria em fases. Primeira, isolá-la. Liguei para João, pedindo que espalhasse rumores sutis entre os amigos. Inês parece distante, não achas? Segunda, expor o amante, mas devagar, deixando-a paranoica. Terceira, confrontar o legado de António, forçando-a a escolher entre o fantasma e mim. Voltei ao entardecer, o céu avermelhado como sangue diluído. Inês cozinhava, o aroma de coelho à alentejana enchendo o ar. Abracei-a por trás, beijando seu pescoço. Amo-te, mas sinto que algo nos separa. Ela virou-se, os lábios trêmulos. Nada, Miguel. Só o cansaço. Mentira. E eu, o caçador, sorri, o jogo começava. A paranoia de Inês crescia como as eras selvagens que invadem as quintas do Douro, sufocando tudo ao redor. Eu a alimentava com migalhas, um colar de pérolas que encontrei na gaveta dela, supostamente de um admirador anónimo, na verdade, comprado numa joalharia em Évora e plantado por mim. De onde veio isto? Perguntei numa manhã de sábado, enquanto tomávamos pequeno almoço com pão de milho e queijo de serpa. Seus olhos se arregalaram, o garfo parando no ar, não sei. Deve ser um engano. Mas o tremor em sua voz era música para mim, um fado de culpa que eu dirigia. Rui, o detetive, tornou-se meu confessor sombrio. Encontrávamo-nos em cafés esquecidos de moraria, onde o cheiro de cominhos e canela de pratos moriscos mascarava nossas conversas. O italiano chama-se Lorenzo, disse ele, passando-me fotos em preto e branco. Inês e ele num carro estacionado perto das vinhas, beijos urgentes sob a lua cheia. Casado, com filhos em Milão. Usa Inês como distração do sogro possessivo. Ri, amargo, distração. É uma teia. Paguei-lhe em espécie, um caso pro bono de roubo de identidade que resolvi para sua cunhada em Setúbal, e pedi mais, siga o italiano. Faça-o tropeçar. Enquanto isso, nossa vida conjugal era uma fachada de porcelana fina, rachando a cada toque. Fazíamos amor com menos frequência, e quando o fazíamos, era como uma dança forçada num salão vazio. Ela se entregava, mas seus olhos vagavam para o teto, onde sombras dançavam como amantes proibidos. Eu sussurrava durante o ato, diz-me que sou o único, e ela murmurava, sim, mas o eco era vazio. Comecei a beber mais, uísque escocês misturado com vinho do Porto, sentado na varanda à noite, ouvindo os elétricos subirem a colina com seu tilintar melancólico. Lisboa sussurrava segredos, casais brigando em becos, prostitutas no Rossio oferecendo esquecimento por 20 euros. Eu recusava, minha embriaguez era interna, uma fúria que me mantinha sóbrio para o plano. Uma carta chegou do Porto, selada com cera vermelha como sangue, supostamente de António, mas escrita por mim numa caligrafia falsificada que pratiquei durante horas. Filha, o casamento foi erro. Miguel desconfia. Encontra-me na adega dia 15. Queima isto. Ela leu na cozinha, as mãos tremendo tanto que o papel rasgou. O pai. Ele sabe, perguntou-me, pálida como os fantasmas de Óbidos. Fingi preocupação. Liga para ele, Inês. Diz que o amas. Ela discou, o telefone tocando no vazio. Eu havia bloqueado o número dele semanas antes. Não atende? Choramingou ela, e pela primeira vez, vi lágrimas genuínas, não de manipulação, mas de perda.
Aproveitei o momento, abracei-a, sentindo seu corpo tremer contra o meu. Talvez ele viaje. Mas e se houver algo mais? Segredos que nos separam. Ela negou, veemente, nada. Só o estresse do casamento. Mas a semente estava plantada, via-a checando o celular obsessivamente, saindo para compras que duravam horas. Segui-a uma vez até um café em Alcântara, onde encontrou Lorenzo num canto escuro. Eles discutiram em voz baixa, ela gesticulando furiosa, ele tocando seu braço com possessividade. Eu esperava do lado de fora, o coração batendo como tambores de uma procissão em Évora. Quando ela saiu, sozinha, parei um táxi e voltei antes, fingindo ler um livro no sofá. Naquela noite, confrontei-a indiretamente, mostrei-lhe um artigo no jornal sobre um escândalo no mundo do vinho, um enólogo italiano acusado de adulterar rótulos em vinhas do Douro. Lembra-te daquele tipo que conheces, o Lorenzo? Parecido. Seus olhos se fixaram no papel, o rosto uma máscara de gelo derretendo, como sabes dele. Um cliente mencionou. Porquê? Conheces? Ela balbuciou, corando, só de vista, das visitas ao pai. Mentira. E eu sorri por dentro, o anzol fisgara. Os dias se arrastavam como as carroças nas estradas sinuosas de Trás-os-Montes. Inês emagrecia, os ossos das bochechas salientes como as rochas de Sagres. Amigos notavam, no Brans em Cascais, com vista para o Atlântico espumando, João perguntou, estás bem, Inês? Pareces um fantasma. Ela forçou um riso, só saudades do Porto. Eu observava, o sol queimando minha pele como a culpa que ela carregava. Comecei a escrever diário, não para catarse, mas para registrar cada rachadura em sua armadura, páginas cheias de observações clínicas. Dia 22, olhos vermelhos pela manhã. Cheiro de perfume masculino na blusa. Rui ligou com novidades, o italiano tropeçou. Eu, anônimo, enviei fotos dele com ela para a esposa em Milão. O tipo está em pânico, confrontou Inês ontem. Perfeito. Naquela tarde, ela chegou em casa histérica, jogando a bolsa no chão. Lorenzo ligou. Diz que a mulher sabe, que vai divorciar. Chorei com ela, lágrimas falsas que rolei com cebola no banheiro antes, e segurei-a. O que fazias com ele, Inês? Diz a verdade. Ela soluçou, o corpo convulsionando, foi um erro. Só uma aventura, para escapar do pai. Ele me sufocava. Mas não mencionou o incesto, ainda protegia o fantasma enterrado. A confissão parcial era o catalisador. Naquela noite, enquanto ela dormia sedada com chá de camomila que eu fortificara com calmantes do armário de remédios, revirei seu laptop. E-mails deletados recuperados por Rui revelavam tudo, conversas com António sobre noites de vinho e pele, planos para me envenenar financeiramente com dívidas forjadas. Ele deve morrer devagar, escrever ela a ele. Raiva me consumiu, quebrei um copo contra a parede, o estilhaço cortando minha mão como justiça poética. Decidi acelerar, liguei para um contato no cartório do Porto, um tabelião corrupto que devia um favor de um caso antigo. Transfere as vinhas para mim, como herdeiro do casamento. Ele riu, fácil, com a morte do velho. Morte. Eu a inventei, um acidente na adega, corpo não encontrado. Documentos falsos fluíram, e em 2 semanas, as terras eram minhas, ironicamente, o sangue de António as regava debaixo da terra. Inês descobriu numa manhã, vendo o correio, como. O pai não assinou. Confrontamo-nos na cozinha, o cheiro de café queimando, ele assinou antes de viajar. E tu, Inês? Quantos segredos mais? Ela gritou, unhas cravando meu braço, mentirosa és tu. O pai odiava-te. Verdade, mas agora ele pagara. Saí, dirigindo até as falésias de Cabo da Roca, o ponto mais ocidental da Europa, onde o vento uivava como banchés. Olhei o abismo, a vingança me aproximava dele, mas eu precisava puxá-la para baixo comigo. Não, ela cairia sozinha. Voltei ao anoitecer, encontrando-a encolhida no sofá, olhos vazios como o mar em tormenta. Perdoa-me, Miguel. Eu errei. Abracei-a, sussurrando, perdão exige verdade total. Ela hesitou, e então, num sussurro quebrado, confessou o incesto, começou quando mãe morreu. Ele me usou. Eu odiava, mas dependia.
Lágrimas minhas agora eram reais, de nojo, de pena distorcida. E eu enterrei isso tudo, disse eu, ambiguamente. Ela não entendeu, achou metáfora. O ciclo se fechava. Mas a vingança pedia mais, destruí-la psicologicamente, fazê-la questionar a sanidade. Comecei com alucinações induzidas, sons de passos no sótão à noite, cartas, do pai, prometendo voltar. Ela acordava gritando, e eu a consolava, é a culpa, amor. Lisboa, com suas lendas de moras encantadas, tornava-se cúmplice. A mente de Inês era agora um castelo de cartas sob o vento do Atlântico, e eu, o arquiteto da ruína, soprava com precisão cirúrgica. Contratei uma atriz de teatro experimental em Lisboa, uma mulher chamada Sofia, magra e de olhos penetrantes, que se passava por espírito de António em sessões espíritas falsas que organizei num porão em Madragoa. Ele fala através de mim, disse Sofia numa noite de velas tremulantes, a voz rouca imitando o velho. Inês, exausta e desesperada, sentou-se à mesa redonda, as mãos trêmulas no copo de vinho tinto que eu servira. Pai? É você. Sofia inclinou a cabeça, filha. Traíste-me. O advogado enterrou nossos segredos. Confessa, ou eu te arrasto para o inferno das vinhas. Inês urrou, um som primal quicou pelas paredes úmidas, e desmaiou, o corpo mole caindo na cadeira. Eu a carreguei para casa, o táxi serpenteando pelas ruas de paralelepípedos sob a lua cheia que banhava a Alfama em prata espectral. No quarto, ela acordou suando, agarrando-me, era ele, Miguel. Ele sabe do Lorenzo, do tudo. Fingi ceticismo, espíritos. Inês, estás a perder o juízo. Mas ela insistiu, marcando mais sessões, cada uma mais reveladora, com Sofia revelando detalhes que só eu conhecia, um hotel em Gaia, o anel de família usado como penhor para o amante. Paralelamente, as vinhas do Douro chamavam. Viajei para lá sozinho, sob o pretexto de gerir a herança, e contratei trabalhadores locais para limpar a adega, na verdade, para reforçar o cimento sobre o túmulo, adicionando cal para apressar a decomposição. O ar era pesado de mosto fermentando, e enquanto supervisionava, imaginei Inês ali, cavando com as unhas, gritando por misericórdia. Um capataz idoso, com rugas como sulcos de vinhedo, comentou, estas terras comem almas, senhor. O antigo dono, António, tinha olhos de lobo. Ri, agora são minhas. E devoram o que eu quiser. De volta a Lisboa, Inês mudara, maquiagem espessa escondendo olheiras, comprimidos de ansiolíticos espalhados na mesa de cabeceira como confetes de uma festa fúnebre. Ela me evitava no quarto, dormindo no sofá com uma manta de lã de chibalentejana. Preciso de espaço, murmurava, mas eu invadia, tocando-a como um fantasma. Somos casados, Inês. Não há espaço para segredos. Uma noite, ela explodiu, tu mudaste. Desde o casamento, acho como se me odiasses. Odiar. Eu amo o suficiente para querer a verdade nua. E beijei-a à força, sentindo seu corpo resistir como uma onda contra as rochas de Nazaré. Rui trouxe o golpe final. O italiano fugiu para a Itália, mas deixou uma carta para Inês. Quer que ela o siga, abandonando tudo. Perfeito. Plantei a carta na gaveta dela, e na manhã seguinte, encontrei-a lendo, lágrimas escorrendo como chuva no Tejo. Ele quer-me de volta, soluçou ela quando a confrontei. E tu? Queres ir? Hesitou, o conflito rasgando seu rosto, não sei. Contigo, sinto-me presa. Com ele, era liberdade. Liberdade. Ri por dentro, liberdade para ser prostituta do pai e do amante. Vai, então. Mas leva o peso, o pai aprovaria. Ela não foi. Em vez disso, afundou mais, cancelou exposições na galeria, isolando-se em casa, murmurando para si mesma sobre vozes nas vinhas. Eu observava da cozinha, cozinhando feijoada à portuguesa com lentidão deliberada, o cheiro de chouriço e feijão mascarando o fedor da decomposição moral. Amigos ligavam, preocupados, a tia de Inês de Coimbra mandou flores, João sugeriu terapia. Ela está depressiva, disse ele ao telefone. Cuido dela, respondi, e desliguei, sorrindo para o reflexo na janela, o cuidador que envenenava o poço. Decidi o próximo ato, uma viagem forçada ao Porto. Vamos visitar as vinhas. Honrar a memória do teu pai.
Ela empalideceu. Não. Ele não está lá. Onde, então? Viajou. Para sempre. Insiste, e partimos de trem, o comboio Lusitânia cortando paisagens de eucaliptos e rios prateados. No Porto, o hotel na Ribeira era romântico, com vistas para as pontes e gaivotas gritando como almas penadas. Mas à noite, levei-a à casa de António, agora minha. Entra. Senta o legado. Ela obedeceu, trêmula, e na adega, o ar frio a atingiu como um soco. Cheira à morte, sussurrou. Ajoelhei-me onde enterrei ele, fingindo rezar. Pai, abençoa-nos. Ela gritou, caindo de joelhos, para. Ele ouve. E então, num delírio, confessou tudo de novo, detalhes sórdidos, as noites em que António possuía nos barris, o vinho borrando as lágrimas. Chorei com ela, abraçando-a no chão poeirento. Por que não disseste antes? Vergonha. Dependência. Amava-o, de algum jeito torcido. Torcido, sim, como nós agora. Naquela noite, no hotel, ela tentou suicídio, comprimidos engolidos com vinho de Porto, o frasco vazio ao lado da cama. Acordei com seu gemido, chamei a ambulância, o sirene cortando a noite ribeirinha. No hospital, médicos de rostos cansados diagnosticaram colapso nervoso. Ela acordou acorrentada à cama, olhos vazios. Miguel. Acaba com isto. Acabar. O amor não acaba. Mas dentro, exultava, a vingança a quebrara, e eu era o ferreiro. De volta a Lisboa, ela entrou em terapia, ironicamente, paga com lucros das vinhas. O terapeuta, um homem grisalho de Aveiro, recomendou separação temporária. Dê espaço. Eu fingi concordar, mudando para um apartamento em Santos, mas instalando câmaras ocultas na casa dela, assistindo-a via app no celular enquanto bebia cerveja no bairro alto. Via-a chorar sozinha, ligar para números bloqueados, caminhar nua pelo quarto como uma moura enlouquecida. A solidão me corroía também. Noites em bares de fado, onde fadistas cantavam de perda e traição, eu bebia até o esquecimento, acordando com ressaca e ódio renovado. Uma mulher se aproximou uma vez, ruiva de faro, cheiro de jasmim, pareces perdido. Beijamo-nos num beco, mas parei, vingança não era libertinagem, era precisão. Voltei para Inês, reconciliando-nos com jantares forçados em tascas de Alfama, onde o fado de Amália Rodrigues ecoava, estrangeira, não sou de cá. Ela me orava superficialmente, sorria nos encontros, tocava minha mão. Mas eu sabia, a rachadura era permanente. Planejara o clímax, revelar o enterro, forçando-a a escolher entre delatar-me e carregar o segredo eterno. Mas o destino interveio, um telefonema de Rui, a polícia reabriu o caso do desaparecido António. Suspeitam de acidente, mas cheiraram à adega. Pânico me invadiu pela primeira vez. A vingança virava contra mim. Corri para o Porto, reforçando o túmulo sob chuva torrencial, o dor inchado como veias varicosas. Trabalhadores curiosos perguntavam, mas silenciava-os com bónus. De volta, Inês esperava, a polícia ligou. Sobre o pai. Seu olhar era acusador. Sabes algo? Neguei, mas o jogo mudara. A investigação da polícia era como uma névoa do Douro se infiltrando em Lisboa, fria e inexorável, turvando cada canto da minha existência. O inspetor-chefe, um homem chamado Vasco de Setúbal com bigode grisalho e olhos de falcão, ligou primeiro para Inês. Senhora, o seu pai desapareceu há meses. Alguma pista? Ela me contou ao telefone, voz trêmula, eles vão cavar a adega, Miguel. E se encontrarem algo? Ri, forçando leveza, nada além de vinho velho. Mas no espelho do banheiro, via o suor frio na testa, o homem que eu me tornara, um assassino amador, sendo teias que agora me prendiam. Reforcei as defesas, contratei advogados do meu escritório para assessorar a família, alegando que António fugira para o Brasil com uma amante, uma mentira plausível, dado seu temperamento volúvel. Documentos falsos circularam, passagens aéreas compradas online, e-mails de viagem. A polícia mordeu a isca temporariamente, mas Vasco era persistente, visitou nossa casa em Alfama, farejando como um cão de São Miguel. O senhor herdou as vinhas rapidamente, Dr. Miguel. Suspeito. Respondi com charme profissional. Casamento une famílias, inspetor. E o vinho flui.
Inês, no entanto, desmoronava sob a pressão dupla, a culpa interna e externa. Ela parou de comer, o corpo magro como as silhuetas das oliveiras alentejanas, e nas noites, ouvia-a caminhar pela casa, murmurando preces à Virgem de Fátima. Uma vez, flagrei-a com uma faca na cozinha, a lâmina pressionada contra o pulso. Quero acabar, Miguel. O pai me chama. Tirei a faca, abraçando-a. Ele te solta se confessares tudo a mim. E ela o fez, novamente, detalhes que me reviravam o estômago, como António a batizava com vinho antes de possuí-la, chamando-a minha vindima eterna. Chorei, genuíno agora, pela menina que ela fora, mas o choro era veneno. Eu te protegerei. Mas o preço é silêncio eterno. A vingança evoluía para simbiose sombria, nós éramos cúmplices agora, unidos pelo túmulo invisível. Planejei o confronto final, uma viagem de reconciliação às vinhas, onde revelaria o corpo e a forçaria a escolher, vida na prisão comigo, ou liberdade sozinha carregando o fardo. Mas antes, isolei-a mais, cancelei suas contas bancárias por segurança, transferindo tudo para mim, deixando-a dependente como fora do pai. Ela protestou, és como ele. Não, respondi. Pior. Porque te amo. Rui avisou, a polícia cava amanhã. Encontrarão ossos. Pânico, dirigi à noite para o porto, a autoestrada aún deserta sob estrelas indiferentes, chuva batendo no para-brisa como lágrimas não choradas. Na adega, sob lanternas tremulantes, removi o cimento com uma picareta, o suor misturando-se à lama. O corpo de António era uma massa disforme, o cheiro ácido de decomposição me sufocando. Embrulhei-o em lonas novas, arrastei para o rio, o Douro, negro e faminto, engoliria o segredo. Joguei-o da ponte de ferro entre os rios, o esplaz abafado pela torrente, e voltei, exausto, o carro fedendo a morte. Inês soube pelo noticiário, corpo irreconhecível encontrado no Douro. Suspeita de assassinato. Ela me encarou na sala, o controle remoto caindo da mão, foste tu. Hesitei, o momento da revelação. Sim. Pelo que ele te fez. Pelo que me fizestes. Silêncio. Então, ela riu, um riso histérico, de loucura pura, eu sabia. Desde o dia do casamento, o beijo. Era o teste, e eu falhei. Mas tu. Tu mataste por mim. Por nós. Ele nos envenenava. O colapso veio como uma onda, ela correu para o banheiro, vomitando, e eu a segui, segurando seus cabelos. A polícia virá. Confessa, e caímos juntos. Mas ela balançou a cabeça, não. Eu digo que foi acidente. Ele caiu bêbado. Mentira nobre. Ou sobrevivência. Liguei para Vasco, fingindo choque, encontraram-no. Graças a Deus. Ele veio, interrogando-nos separadamente. Inês mentiu bem, lágrimas fluindo, ele bebia muito. Desconfiava de mim com o noivo. Eu confirmei, sendo a narrativa, briga familiar, queda acidental. A polícia comprou, por hora. Vasco saiu, prometendo mais perguntas. Sozinhos, Inês me abraçou, estamos livres. Não. O túmulo nos une. Fizemos amor ali, no chão da sala, desesperado e cru, como náufragos em lagos se agarrando a destroços. Mas era adeus disfarçado, ela sussurrou durante o clímax, perdão, Miguel. Mas eu vou embora. No dia seguinte, encontrei a casa vazia, malas sumidas, um bilhete, vou para o Algarve, sozinha. Cura-te. Ri, amargo, a vingança a libertara, mas me deixara vazio. Dirigi para o sul, seguindo pistas que Rui rastreava, Faro, lagos, praias onde o sol queimava segredos. Encontrei-a numa pensão barata, olhando o mar, o cabelo ao vento. Volta, supliquei. Ela virou-se, olhos claros pela primeira vez, não. Tu me salvaste matando-o, mas destruíste-nos. O gesto no casamento. Era orgulho meu, contra o controle, teu e dele. A confissão final, o beijo negado fora rebelião, não rejeição. Mas tarde demais. Deixei-a lá, o Atlântico levando minhas lágrimas não derramadas. Voltei a Lisboa, vendendo as vinhas por uma fração, doando para uma fundação contra abuso familiar, ironia poética.
O escritório prosperava, casos de divórcio e traição que eu resolvia com frieza recém-adquirida. Meses depois, um postal de Inês, encontrei paz em Sagres. Obrigada pelo fim. Queimei-o, o cheiro de tinta misturando-se ao de laranjeiras. A vingança terminara, mas o vazio era eterno, como a saudade portuguesa. O ano que se seguiu ao desaparecimento de Inês foi um deserto de rotinas vazias, onde Lisboa se tornava uma cidade de ecos, os elétricos subindo as colinas como fantasmas de amores perdidos, o Tejo fluindo indiferente, carregando detritos de vidas quebradas. Eu trabalhava obsessivamente, mergulhando em casos que espelhavam o meu, um marido que envenenara a esposa com arsênico em Évora, alegando paixão sufocada, uma amante assassinada em Coimbra por ciúmes territoriais. Venci todos, mas as vitórias eram cinzas na boca, pois cada verdito me confrontava com o monstro no espelho, o homem que matara por amor torcido, que tecera uma teia de mentiras tão fina que agora me prendia sozinho. João, meu único confidente remanescente, notava a mudança. Encontrávamo-nos no antigo café da Rua Augusta, onde tudo começara com Inês, pedindo pastéis de nata que agora provavam a pó. Estás magro, pá. E esses olhos? Como se visses mortos. Ri, forçando, só casos pesados. E tu, com a loira? Ele desviava, falando de trivialidades, o futebol do Benfica, uma viagem a Madrid. Mas numa noite de gin no Bairro Alto, embriagado pelo neon e pelo uísque, confessei fragmentos, matei um pedaço de mim no casamento. O beijo que ela negou. Foi o gatilho. Ele pensou ser metáfora, todos matamos ilusões, Miguel. Levanta a cabeça. Mas a cabeça não se levantava. Sonhos me assombravam, António emergindo do Douro, algas nos cabelos, apontando um dedo ossudo, ela era minha. Inês dançando nua nas vinhas, rindo enquanto eu cavava inutilmente. Acordava suando, o lençol colado à pele como sudário, e bebia para esquecer, vinho do Alentejo, robusto e terroso, que me levava a noites de insônia onde planejava o impossível, reconquistá-la, ou destruí-la de vez. Liguei para Rui uma vez, o detetive agora semi-aposentado em Cascais. Onde está ela? Sagres, numa cabana de pescadores. Sozinha, pintando. Deixa-a, Miguel. O teu cheiro é de problema. Ignorei. Dirigi para o Algarve numa manhã de outono, o sol baixo tingindo o asfalto de ouro falso, o rádio tocando fado de Marisa sobre corações partidos. Sagres era selvagem, falésias rugindo contra o Atlântico como fúria de deuses esquecidos. Encontrei a cabana numa trilha poeirenta, cheiro de sal e peixe seco no ar. Ela pintava na varanda, telas abstratas de azuis turbulentos e vermelhos sangrentos, vinhas e ondas, talvez. Inês. Ela virou-se, pincel na mão, o rosto sulcado por linhas novas, mas sereno. Miguel. Sabia que virias. Sentamo-nos na areia, o mar lambendo nossos pés como um cão arrependido. Falei primeiro, sinto falta. Da nós, antes do veneno. Ela riu, suave, não havia nós puro. Eu era quebrada, tu ambicioso. O pai me moldou em marionete, e tu cortaste as cordas, matando-o. Confessei tudo, o enterro, as cartas falsas, as sessões espíritas. Seus olhos se arregalaram, mas não de horror, de compreensão. Sabia, no fundo. O cheiro na tua roupa após o porto. Mas perdoei, porque me libertaste. Lágrimas minhas caíram na areia, e o beijo. Por que negaste? Ela tocou minha mão, a primeira vez em meses, era o meu grito de independência. Tu pedias submissão, como ele. Neguei para ser eu. Silêncio, quebrado só pelas ondas. E agora? Agora, vivo. Pinto o que dói. Tu deves fazer o mesmo. Beijamo-nos, salgado de mar e lágrimas, mas foi adeus, um fecho terno, não paixão. Voltei a Lisboa mudado, o peso aliviado como névoa dissipada. Vendi o apartamento em Alfama, mudei para um estúdio no Chiado, perto do escritório, onde o burburinho de turistas e artistas me lembrava da vida. Comecei terapia, irônico, para o Vingador, com uma psicóloga de Lisboa, doutora Filipa, que desenterrava camadas. A raiva era tua, Miguel. Projetada neles. Concordei, devagar, o pai ausente que me abandonara em Óbidos, a mãe que morrera cedo, deixando-me faminto por controle.
Anos se passaram como vinhos envelhecendo. Casei-me de novo, com uma editora de livros de Porto, Ana, de riso fácil e olhos castanhos sem tempestades. O casamento foi simples, numa praia do Algarve, sem gestos forçados, só votos sussurrados ao pôr do sol. Inês. Encontrei-a uma vez, numa exposição em Lisboa, telas famosas agora, vendidas em galerias de Madrid. Orgulhoso? Perguntou ela, um copo de vinho na mão. Sim. De ti. Abraçamo-nos como velhos amigos, o passado um eco distante. Mas à noite, sozinho, penso no dia do casamento, o pedido negado, o enterro, a vingança que me salvou e destruiu. Em Portugal, onde a saudade é religião, aprendi que o amor não é posse, mas liberação. E se eu pudesse voltar? Pediria o beijo ainda? Sim, mas aceitaria a recusa como o começo do fim necessário. Agora, caminho pelas ruas de Alfama, ouvindo fado não de dor, mas de aceitação, o Tejo fluindo eterno, levando os mortos para o mar.